Tempo pela liderança da minoria logo após a palavra do PSOL. Deputado Chico Alencar. O PSOL questiona esse projeto, aliás, como deve ser profundamente questionado o chamado legado olímpico, que é uma tragédia. Talvez o legado, inclusive, da corrupção no superfaturamento de obras dos estádios no Brasil inteiro, que aí é pré-olímpico, é da Copa do Mundo, merecesse aí sim uma investigação especialíssima, tamanha a falcatrua cometida em tudo que é canto. E nós chamamos atenção para, inclusive, a utilização dos equipamentos construídos sem chamada pública, para facilitar novas negociatas. Portanto, o projeto, a medida provisória, é muito nefasta. Senhor presidente, chegou também a defesa do presidente Michel Temer, 98 páginas, mais cerca de 100 anexos. Olha, pelo que pude ler, ela é fragilíssima e tenta desqualificar evidências e tem até parte pitoresca. Diz que Temer só indicou Rocha Loures como seu homem interlocutor de íntima confiança para se livrar totalmente do Joesley, para aquele chato pidão não ficar mais na cola dele. Pelo amor de Deus, nós somos muito falhos, mas não bobos a esse ponto. Pela liderança...